and Rafael appears to take advantage and say the third time is the charm. Estamos de volta, pessoal. Muito bom, né, olhar essas montarias. Bom, como eu prometi para vocês no vídeo anterior, eu disse que eu traria no próximo vídeo um compacto do que foi a PBR neste final de semana. Como vocês sabem, os eventos esportivos estão cancelados aqui nos Estados Unidos, mas a equipe da PBR fez um pedido especial ao governo de Oklahoma, que deu a autorização para a realização deste evento. Claro, seguindo algumas normas de higienização, de segurança, distanciamento social, não podia ter público. Então a PBR fez esse evento que foi televisionado aqui nos Estados Unidos. Eu entrei em contato com a equipe da PBR e solicitei para eles a possibilidade de enviar alguns vídeos do evento que aconteceu no final de semana. E é claro que eles nos atenderam e enviaram alguns vídeos para que você que não mora aqui nos Estados Unidos, que não tem CBS Sports, que não tem acesso ao Ride the Pass, pudesse pelo menos ver algumas das imagens do que aconteceu nesse final de semana no retorno da PBR. Então chega de papo e vamos ver um pouquinho de montarias em touros. E nesse vídeo é o primeiro dia de evento no Lazy E Arena em Oklahoma. Nesse vídeo vocês conferem o Marco Egutti, ele estava montando o Outlaw e conseguiu uma re-ride, conseguiu direito a ter uma nova montaria. José Vitor Leme, é mais uma vez esse cowboy fazendo o trabalho dele em cima do touro Home Ground e ele conseguiu 86.5 nessa montaria. O Taylor Toves, ele enfrentou o Biker Bob e fez a maior pontuação do primeiro dia de evento, com 89.5 pontos. Mais um brasileiro pontuando aqui nos Estados Unidos é o Maurício Moreira e ele enfrentou o touro Fig Jama e conseguiu 87 pontos. O cowboy que você vê aí na telinha agora é o Mason Taylor. Ele estava no touro Come On Over, fez 78 pontos, teve direito a uma nova montaria, mas ele preferiu não pegar, porque afinal de contas, vários dos cowboys não estavam conseguindo completar os 8 segundos em cima dos touros. Aí você vê a segunda montaria do Marco Egutti, que estava sob a revisão dos juízes, que acharam que ele tinha tocado no touro antes dos 8 segundos. Foi comprovado que não, e o Egutti conseguiu 86.75 nessa montaria. Aí a montaria do Fabiano Vieira, o grande campeão do final de semana, nessa montaria 87.25 pontos.
Esses que vocês estão vendo agora é o Ezekiel Mitchell, é um cowboy americano super gente boa, super divertido, e toda vez que ele consegue fazer uma pontuação ficar os 8 segundos, ele encerra com essa dancinha aí que a gente vê rapidinho nesse vídeo. O brasileiro Rafael dos Santos passou assim momentos apertadíssimos quando os juízes colocaram a montaria dele também sob a revisão, né? Eles olharam por diversos ângulos para ver se ele tinha, se ele continuava ainda com a corda nas mãos no momento dos 8 segundos. Os juízes conseguiram comprovar que ele sim estava com a corda e aí o Rafael fez 84,25 pontos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo e eu quero que vocês saibam que a PBR tem outros eventos agendados neste estilo, sem público por enquanto, até que a vida normal volte por aqui, né? E que a gente saia da quarentena. Então, enquanto isso, a gente vai curtindo os compactos como esse e eu espero vocês no próximo vídeo.